us. And yet, for all that we have accomplished, you don't seem pleased. I've had a lot on my mind. Tell me, child, what troubles you? Zordon chose children for a reason. Their hope. Their optimism. But also, their naivete. Their ability to be controlled. Eventually, though, every child realizes the truth. That their parents, for all their strengths, are incredibly flawed. That they have feet of clay. That in many ways, they hold us back. Eventually, every child realizes they must grow up. Impossible. You gave me these powers, Bris. It's only fitting they be your end. Rest now. The time is done. I will continue what we have started. Se gostou, já deixa aquele joinha e vamos começar. Então, qual vai ser, Jason? Mais uma? Como você vai desistir? Vamos mais uma, se você tiver tempo, vai acabar com você sempre. E se eu estiver pensando em um combate? Vamos lá. Vou fazer uma história. You know what they say? Too much pink power is dangerous. 3, 2, 1, fight! Zordon, essa história aqui, né? Tem música ali. Nada de música. Thank you.
poder desgraçado, tá? Mano do céu. Essa já tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira com tá de brincadeira comigo, mano. Cara, eu vou botar mais uma, mano. Já tomei dois sacos da O pior é que aqui tem um negócio que o cara. Eu não sei se você poder, né? Errei. Ai. Toma, não, mas pelo menos tem uma coisa. Vamos lá, ela me deixou. Tá de brincadeira. Mano do céu, hein? Ixi, mano. Quantas bebês? Chama a doida, mano. We're not backing down. Porque esse aqui o jogo vai ser fácil. 3, 2, 1, fight! Yeah.
Tá muito demais, cara. Na defesa, muito mais da cabeça e vem na área. Mega. Dragon Sword. Ah, meu primeiro ataque, cara. Morrer também, né? Vai pra cima e morre ao mesmo tempo. Ai, meu Deus. Ai, pai do céu. Vamos lá de novo, doido. Vamos lá do papai. Vamos lá. 3, 2, 1, fight! Mais algumas coisas aqui. Prologue. Nem prologue, nem prologar. Eu tava na história, eu vou, né? Vamos ver essas pra ver. Pra ser feliz. Aqui dá pra nós conhecer o cara do jogo, né? Vou com Goldar. Ó, eu tive as coisas de Goldar. Time. You and your weapons are no match for me. 3, 2, 1, fight! Mega! What do we got here?
On my mark. You and your left. Liberado, né? Ele tem mais, porém tem que comprar. Temos aqui um conselheiro: Golan, Dragon, Ranger, Tom, Lord, Master. Espero que tenham gostado, amigos. Só a primeira gameplay aí. Irei trazer mais. Muito obrigado a todos pela ajuda e até a próxima.